Prefeitura Municipal de Mossoró, através da Secretaria de Cultura, entrega mais um equipamento na cidade de Mossoró. Desta vez, a reforma, a revitalização do Teatro Municipal de Zuí Rosado. São 18 anos de história, 18 anos levando à classe artística um espaço para suas apresentações. O Teatro Municipal de Zuí Rosado foi reaberto nesta segunda-feira, 31 de outubro de 2022, após passar por uma revitalização completa. A entrega do equipamento cultural contou com a presença de representantes da classe artística local, do prefeito Alisson Bezerra, secretários municipais, convidados e o público em geral. Todos puderam acompanhar uma ampla programação especialmente preparada para esta data. Nós estamos entregando hoje o Teatro Municipal de Zuí Rosado para a sociedade moçoroense, com toda a revitalização, sobretudo com a estruturação da parte de reforma, tomando como referência, por exemplo, as pastilhas, a estrutura interna, central de ar-condicionado, que nós tínhamos problemas aqui quando recebemos o teatro em 2021. Então hoje é uma satisfação enorme a gente estar aqui fazendo essa entrega para os fazedores de arte e cultura, para os trabalhadores da arte e da cultura do município de Mossoró, mas, sobretudo, para a sociedade que vem aqui maximizar o seu bem-estar, consumir arte, consumir cultura de qualidade neste teatro. É um teatro que, para além dos artistas de Mossoró, recebe artistas do país inteiro, do Brasil inteiro, e a gente, com muita satisfação, faz hoje essa entrega. Então, é a sensação de dever cumprido quanto à questão da nossa responsabilidade enquanto gestor público e dizer que esse teatro está, a partir de então, com a disponibilidade de se consumir arte e cultura aqui no município de Mossoró, mas, sobretudo, para que a gente potencialize os equipamentos de cultura que estão instalados aqui no corredor cultural. Nós iniciamos a programação com o coral infantil das crianças da Escola de Artes. Nós já estamos com a banda Arthur Paraguai aqui. Nós temos o grupo de chorinho, nós temos uma companhia de teatro também encerrando a apresentação de hoje, mas também temos o coral da UFESA. Então a gente pensou na programação onde nós contemplássemos os diversos segmentos da arte e da cultura para que nós pudéssemos fazer essa entrega oficialmente. A cerimônia foi aberta com recepção do Grupo Coral Infantil da Escola de Artes de Mossoró. A Banda Sinfônica Municipal Arthur Paraguai também participou da celebração, assim como o poeta Antônio Francisco, o Grupo Choro Didático, Coral da Universidade Federal Rural do Semiárido UFESA e da CIA Rascunho de Teatro, que encenou o espetáculo É Rei, homenageando o cordel Os Animais Têm Razão de Autoria, de Antônio Francisco. Servidor mais antigo do Teatro Municipal e hoje diretor do equipamento, Chico Indo, reforça a importância desse novo momento do Teatro de Zuí Rosado. É uma honra estar à frente do teatro nesse momento. Eu sempre uso tem umas palavras que eu tenho uma simpatia muito grande: gentileza e gratidão. Eu sou muito grato à minha história, eu sou muito grato a alguém que enxergou a minha capacidade e me permitiu continuar à frente dessa casa, e me colocou à frente dessa casa, né? Então eu tenho um orgulho imenso de estar fazendo parte desse momento, de entregar essa casa à população de Mossoró, aos artistas do Brasil, porque nós temos uma lista de pedidos para o próximo ano imensa, né? E é um momento único, é um momento que às vezes a gente se anestesia para se proteger, para não deixar a emoção vir, né? E eu sou muito chorão, então é um orgulho muito grande, orgulho no bom sentido, de fazer parte desse momento e dessa história. O teatro que, com essa revitalização, tem uma melhoria, né, plausível na sua estrutura, né? O que esperar daqui para frente em relação a grandes apresentações? Olha, o mundo voltou a viajar, as pessoas voltaram a viajar, os espetáculos voltaram a circular. Então nós estamos aguardando muita coisa boa para vir. Nós não podemos confirmar porque são os primeiros contatos, né? E muitas vezes as datas mudam. Mas em novembro, o show de Toquinho, né, que é um projeto do Instituto Gentileza. Após isso, nós paramos para eventos internos e só voltamos
1º de janeiro. Né? Vai ser o arrumar o humano para a coisa fluir. É um sentimento de muita alegria, de muita satisfação, pois o teatro, além de ser a casa do artista, é a casa do povo. É com ele que a gente apresenta nossos espetáculos, é nele que a gente desenvolve todas as nossas manifestações artísticas, desde a dança, ao teatro, à música, inclusive exposições. Então é motivo de muita alegria para todos nós artistas reabrir o nosso Desvio Rosado. Né? Quisera que a gente possa reabrir muitos e muito mais outras casas de espetáculo, muitos e muitos teatros, né? Porque é só quem ganha a cidade, e a cidade somos nós, a cidade é o povo. Neste momento, qual a expectativa daqui para frente para ver esse teatro lotado, para ver mais artistas, surgimento de novos artistas? Olha, as expectativas são as melhores, né? Porque agora com a nossa casa reaberta, a gente vai poder trazer as pessoas da nossa cidade para assistir espetáculos não só da nossa cidade, do nosso estado, mas também do Brasil e do mundo. Porque a cidade, o Teatro Desvio Rosado, ele abriga todas essas manifestações artísticas e é uma riqueza muito grande para a cidade. Se investir em cultura, se investir em arte, sempre é motivo de muita alegria e de construção de conhecimento para toda e qualquer cidade. O prefeito Alisson Bezerra ressaltou que a reabertura do Teatro Desvio Rosado fecha com uma programação intensa de entregas ocorridas ao longo do mês de outubro. Chegamos agora aqui no Teatro Municipal para fazer a entrega da reinauguração do teatro. Né? A gente já vê o teatro, toda aquela parte externa, nós já tínhamos feito uma entrega, todo o revestimento que antes estava caindo, e era um risco para a população que passava pelo passeio público, né, pela calçada, e agora estamos entregando hoje as instalações internas do Teatro Municipal, sistema de ar-condicionado, antes o sistema estava sem funcionar, então são ar-condicionados novos, equipados, o sistema de som, sistema de iluminação. Então é uma entrega muito importante, é uma reinauguração realmente que a gente fica feliz por estar fazendo nesse dia 31 de outubro de 2022, Teatro Municipal, prefeito de Zuí Rosado, realmente reinaugurado, entregue para a população, entregue para a classe artística, cultural da nossa cidade de Mossoró, e certamente aqui vamos ter grandes apresentações nacionais, grandes apresentações do nosso estado, do Nordeste brasileiro e da cidade de Mossoró. Né? Então vamos utilizar bastante o teatro durante o Mossoró Cidade Junina, queremos integrar todo esse corredor cultural, fazemos aqui apresentações diárias e queremos aqui anunciar, dizer à população de Mossoró que o teatro será muito utilizado durante a semana, durante os finais de semana, e já anuncio aqui que no dia 13 de novembro nós teremos um show aqui, uma apresentação nacional, que é o cantor Toquinho. Vai estar aqui se apresentando na cidade de Mossoró. É uma agenda que, inclusive, uma agenda internacional e passando por várias capitais do Brasil. E, claro, Mossoró como uma capital da cultura nordestina e brasileira. Ele também escolheu a cidade de Mossoró e nós aqui acordamos para que houvesse realmente abrindo essas reinaugurações, um grande show de apresentação nacional. Prefeito, mas antes do Toquinho, nessa inauguração, para deixar a festa mais bonita, tem também o nosso Antônio Francisco, que já está por aqui. Antônio Francisco, nosso poeta, o convidamos a fazer aqui, a reabrir, né, a reinaugurar o Teatro Municipal. Então a gente chega hoje aqui para vermos a apresentação do nosso poeta mossoroense, nacionalmente conhecido. Vemos também aqui a apresentação Banda Arthur Paraguai, grupos de música da UERN, da nossa UFES, apresentação teatro da nossa cidade de Mossoró. Então, uma apresentação artístico-cultural muito forte, muito arraigada com os sentimentos da nossa cidade de Mossoró. Então, é importante dizer que a gente tem nessa reinauguração hoje aqui um momento ímpar para a cultura mossoroense. E a gente fica feliz de termos entregue a Praça da Convivência, que eu já falei, já abrimos uma licitação
para que tenhamos uma administração da Praça da Convivência. E agora, não teve êxito naquele momento, estamos abrindo novamente, agora para a Praça da Convivência, são 24 boxes, então a Praça da Convivência entregue, o Memorial da Resistência reinaugurado, agora o teatro reinaugurado, Estação das Artes com piso intertravado, que era aí um anseio da população, nós projetamos, buscamos os recursos e entregamos, e agora com toda a parte de acessibilidade, então isso é o corredor cultural da cidade de Mossoró. E aí falando ainda, prolongando um pouco mais, a gente tem também o Vucu Vucu, tendo a sua ampliação, que é importante equipamento também do ponto de vista econômico na cidade de Mossoró.